Bom, meu nome é Altair, eu tenho 58 anos, sou presidente dessa comunidade. Essa manifestação aí, né, é para falar sobre meio ambiente sustentável, mas a gente aproveitou o gancho, né, para estar reivindicando o direito de continuar morando aqui na Vila Autódromo. Não só a comunidade de Vila Autódromo, mas as outras comunidades que também passam pelo processo de remoção. A gente não pode permitir que isso continue acontecendo hoje na cidade do Rio de Janeiro ainda, né, o que aconteceu nos anos 60 e no passado, na época da ditadura. Né. Qualquer motivo, qualquer evento que vai acontecer na cidade do Rio de Janeiro é motivo para os governantes fazer as desapropriações forçadas da forma que faz. Essa comunidade aqui, né, ela tem 40 anos e ela está numa área nobre da cidade, né, que é considerada como Barra da Tijuca. E o que o prefeito quer aqui, alegando que a gente agride o meio ambiente, é nos remover por conta disso, para até 2030 se construir prédios e casa aí dentro do autódromo, para passar toda essa nossa área, a nossa história, para a classe média rica e os empresários da construção imobiliária. Né? E aí a gente não aceita ser removido. Então a gente está aproveitando aí o Rio Mais 20 para fazer essa manifestação. Né? E dizer também, cara, que até em 92 nós tivemos esse mesmo evento, e de 92 para cá nós não tivemos nenhuma melhora em relação ao meio ambiente. Então o que o nosso governo faz é simplesmente gastar o nosso dinheiro com esse chefe de Estado, o dinheiro sai dos nossos bolsos, né? E fazer essa farra toda como se fosse a farra do boi, né? Gastando o nosso dinheiro e, na verdade, em prática, eles não colocam que é fazer saneamento, que é tratar do meio ambiente, tratar das lagoas, né? Diminuir os carros a gasolina, né? Isso o nosso país não faz. Então, falar em meio ambiente, né, enquanto a gente não cuida do meio ambiente, é brincadeira, não é? Porra, meu irmão, vem cá, tu te dá um abraço.